Querida igreja, acá estamos nós outros uma vez mais para transmitir a palavra do Senhor, ministrar a palavra do Senhor, predicar a palavra do Senhor. E hoje vamos entrar no tema consolação. É um tema tão importante para nós outros e pela graça de Deus e pela ministração do Espírito Santo, queremos fazer isto hoje. E para isto vamos orar. Padre querido, Padre amado, necessitamos da tua graça para poder hablar de coisas espirituais que o Senhor nos ensina. Ó Deus, utiliza minha vida como instrumento do Senhor para poder ministrar a tua palavra. Perdona meus pecados de pensamentos, de palavras, de hecho, para que o teu Espírito Santo pueda atuar no coração daqueles que estão ouvindo e daqueles que vão ouvir todavia, Senhor. Esta é a minha oração, esta é a nossa oração, no nome de Jesus. Amém. Bem, consuelo é um tema tão importante que Jesus falou sobre ele com seus discípulos. E apesar de Jesus ter falado com seus discípulos sobre consuelo há 2021 anos atrás, todavia o Espírito Santo de Deus ministra as nossas vidas. Praticamente, falar sobre consolação no capítulo 14 é a espina dorsal deste capítulo. Consolação. Bem, Jesus empieza, Juan capítulo 14, verso 1, dizendo: não permitam que vuestro coração se preocupe. Credes em Deus e crede também em mim. Em outra tradução, Jesus diz: não se atemorizem, não se preocupem, não permita que em seu coração haja temor, medo ou ansiedade. Jesus estava há algumas horas de ser entregue aos judeus, de ser concretizado a traição através de Judas Iscariote. Jesus estava há algumas horas de ser crucificado, morto, e seus discípulos que caminhavam com ele havia 3 anos, seguramente iam se quedar desesperados, desanimados, com seus corações turbados, com medo, perguntando a si mesmo e aos outros: e agora? E agora? Jesus morreu, lo mataram, lo crucificaram. O que há de nós outros agora? Nós outros caminhamos com Jesus por 3 anos e mira o que está passando agora. Então, se Jesus, sabendo de todo isto, ele pensou a falar sobre consolação a seus discípulos, dizendo a eles: não se atemorizem. Jesus poderia dizer: não se atemorizem pelo que vai passar dentro de pouco tempo. Não se atemorizem o que vai passar comigo dentro de algumas horas. Vão me prender, vão me lastigar, vão me fazer tantos danos, vão me humilhar, vão me matar, mas não se preocupe. E Jesus diz: creiam em Deus, creiam na promessa que ele ha feito para ustedes desde o passado através dos profetas e hoje através de mim. Creiam em Deus, mas creiam também em mim. Jesus está dizendo que este crer é tenham fé. Estes 3 anos que estuve com vocês ensinando e muitas vezes falando do que seria comigo, o que ia passar comigo,
creiam, tenham fé. Creiam que eu sou é o Filho de Deus, o que ha estado com ustedes por 3 anos. E Jesus, nesse intuito de consolar, hablar de sua morte e ressurreição e ascensão, Jesus no verso 2 diz: na casa de meu Padre há muitos aposentos, ou muitas moradias, ou muitas viviendas. Se isto não for assim, se isto não for a verdade, eu mesmo lhe diria a ustedes. Portanto, como isto é verdade, vou preparar-vos lugar. Porque Jesus diz: vou preparar-vos lugar, porque todavia ele estava em la tierra para cumprir e obedecer ao Deus Padre, de entregar-se e morir por nossos pecados. Então, se todavia ele não havia morrido, ressuscitado e ascendido ao céu, então ele diz: vou preparar-vos lugar, e quando eu for, ou seja, quando eu ascender ao céu, quando eu for, eu vou preparar-vos lugar, e eu vendrei novamente e los llevarei para comigo. Por quê? Porque eu desejo que donde eu estiver, esteai vós também. Então Jesus está consolando seus discípulos, porque dentro de algumas horas eles não lo teriam mais. Dentro de algumas horas eles iam mirar seu Senhor, seu mestre, ser preso, maltratado e morto através da cruz, que era uma das piores mortes que havia naquela época, onde os romanos matavam os piores através da crucificação. Bem, em Tiago 4:13 diz assim: não queremos, irmãos, que seais ignorantes com respeito aos que dormem, para não vos entristecer como os demais que não têm esperança. Pois, se cremos em Jesus, que morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, trará em sua companhia os que dormem. Tiago está falando da ressurreição dos mortos, daqueles que morreram em Cristo e ressuscitarão com Cristo. No verso 4, Jesus diz: vós bem sabeis para onde vou, e ustedes conhecem o caminho. Jesus está falando que seus discípulos, de todo que ele havia falado, testificando que eu estou aqui em obediência ao Padre, eu sou Filho de Deus, um dia regressarei, e através de minha morte todos os seus pecados serão perdonados, e através de minha morte você tem direito de estar comigo no céu. Então Jesus está crendo que eles entenderam toda essa mensagem por 3 anos. Jesus está entendendo que eles haveriam entendido tudo isto e empieza a consolá-los: vocês sabem para onde eu vou, vocês conhecem o caminho, porque eu tenho que regressar ao Padre, tenho que regressar. E Jesus, falando sobre isso, naquele mesmo instante que Jesus está falando, Tomé lo interrompe. Tomé lo interrompe e diz: Senhor, nós outros não sabemos para onde vas e como poderemos conhecer o caminho? Tomás estava pensando que Jesus estava falando de uma ruta. Jesus estava falando de alguma localização terrena. Você sabe para onde eu vou? Eu vou sair aqui de Jerusalém e me vou para tal sítio. Não, ele não estava entendendo. Tomé não estava entendendo e compreendendo
o que Jesus estava dizendo, vocês sabem para onde eu vou e vocês conhecem o caminho. Jesus promete uma oportunidade de igual para aqueles que creem pela fé, no caso como Jesus ressuscitou a Lázaro, foi um hecho que Jesus disse aos seus discípulos: Lázaro morreu, e que bueno que não estamos allá. Assim vocês poderão mirar e ver o poder de Deus através da minha vida, e vocês vão glorificar a Deus Padre. E Tomé não compreende isto, e ele disse naquele momento: vamos com Jesus e com ele moriremos. Tomé não havia compreendido. Queridos, Jesus, por causa da pergunta de Tomás, ele diz, verso 6, asseguro-lhes, Jesus, dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Nadie chega ao Pai senão por mim. Então, com esta resposta, Jesus está dizendo a Tomás e dizendo aos outros sobre vida eterna: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Nadie pode chegar ao Padre, ou seja, nada pode ir ao céu, nadie pode chegar à presença de Deus se não fora através de mim, ou seja, através de minha morte, através do meu sacrifício e através da minha ressurreição. Jesus diz a Tomé: eu sou, é o único caminho. Jesus dizendo a Tomé que ele não era apenas um caminho, ele era o verdadeiro caminho que leva o homem ao céu. E também, ademais de que eu sou o caminho, eu também sou a própria verdade de Deus revelada através de minha vida. Jesus é a verdade de Deus revelada através de sua vida. Ou seja, Jesus, desde que o homem caiu allá no Jardim do Edém, em Gênesis 3:15, Deus hace uma promessa que venderia o Salvador de nossas vidas, o Salvador do homem. E Jesus afirma: Tomé e seus discípulos, ustedes e nadie podem mirar a Deus, a menos que acredite em mim, a menos que acredite naquilo que estou predicando, a menos que acreditem que eu vim da parte de Deus. Eu vou morrer por vocês, vou ressuscitar e eu regressarei na presença de Deus. Não há como chegar à presença do Padre se não for através de mim. Eu tenho que morrer para que venha a oportunidade de vocês terem vida eterna. Jesus ensina que seu caminho, ou ensina a seus discípulos que o caminho é seguir a Jesus. Mas é interessante que nós outros sempre escutamos que o homem ensina que existem muitos caminhos que levam ao céu e que levam a Deus. Isto não é verdade. Não existem vários caminhos. Nadie chega ao Padre a não ser através de Jesus. Jesus não meramente mostra o caminho, mas ele diz: eu sou o caminho. Eu sou é o caminho que leva a Deus. Eu sou é o único caminho. A salvação está na persona de Jesus. Receba Jesus como seu Senhor e Salvador e você terá vida eterna. Jesus explicando e falando sobre isto. Temos que pedir, você que está me ouvindo e que todavia não entregou sua vida para Jesus, ore ao Senhor e pida a Ele: Senhor, abre-me os olhos,
abre meus ouvidos. Senhor, dá-me esta fé que pode me salvar, Senhor. E o Senhor que tem prazer, que tem interesse em salvar sua vida, Ele dará a você a fé que salva. Bem, as pessoas dizem que para ir para o céu, temos que obedecer os 10 mandamentos. Para ir para o céu, eu tenho que me bautizar. Para ir para o céu, eu necessito somente obedecer a Jesus. Para ir para o céu, eu necessito participar da cena, ser membro de uma igreja, fazer boas obras. Não é isto que Jesus está falando, que para ir para o céu, tem que fazer somente estas coisas. Existem muitas heresias, muitas mentiras, que não há fundamento bíblico nenhum. As pessoas dizem por aí que todos nós outros somos filhos de Deus, e não é verdade. Todos nós outros somos criaturas de Deus. Depois do novo nascimento, depois de entender a mensagem da cruz e pedir a Jesus que seja meu Salvador e Senhor, que perdone meus pecados, que Ele entre em minha vida, a partir de este momento é que passamos a ser filhos de Deus. Sem Jesus, sem seguir a Jesus, sem entregar sua vida a Jesus, todos são criaturas criados por Deus. Outra heresia que dizem: Deus está dentro de você e dentro da natureza. Não é verdade. Deus só entra na vida de uno através do arrependimento de pecados, reconhecimento do seu estado de pecado que está, e entrega a sua vida a Jesus, confiado que sua morte, sua sangue, lhe purifica e lhe limpa de todo pecado. Então, a partir do novo nascimento, é que Deus Padre vem a viver em nós outros através do seu Espírito Santo. Outros dizem: Deus é amor, portanto não condenará a nadie. É verdade que Deus é amor? Sim, a Bíblia diz que Deus é amor. Mas não é verdade que Deus não condenará a nadie? Porque a Bíblia diz, e o próprio Jesus disse, que o Espírito Santo convencerá o mundo do pecado, do juízo e da justiça. Então, isto significa que este Deus de amor, que tem paciência com o pecador, e através da bondade que ele hace para aquele pecador, recebendo a cada dia um dia de vida, tendo seu trabalho, ganhando seu dinheirinho, comprando sua comida, pagando suas contas, cuidando dele, quizá ele abra os olhos para esse Deus de amor e reconozca: sou pecador, estou perdido, necessito de um Salvador. Então, se de uma maneira diferente, você conhecerá esse Deus de amor. Mas esse Deus de amor, há dito que haverá um dia em que todos nós outros, crentes e não crentes, seremos julgados. E todos aqueles que nunca em esta vida decidiram por Jesus, serão condenados para o inferno. Infelizmente, esta é a verdade. Mas todos aqueles que há reconhecido em Jesus Senhor e Salvador serão o quê? Abençoados, e terão o direito de estar no paraíso com Deus. Outra heresia que se dizem por aí: não importa em que você crê, desde que seja sincero naquilo que crê. Amados, em este mundo foram inventados por homens e por Satanás deuses que não são verdadeiros deuses. São deuses hechos por manos de homem. Não habla,
não vê, não pode ouvir, não pode ouvir, não tem manos e não pode bendecir, tem pés e não pode caminhar. E o homem está recebendo essa mensagem que o importante é crer em alguma coisa, contanto que seja sincero. Esta crença em alguma coisa que não seja o Deus Criador do cielo e da terra, infelizmente não serve para nada. A única crença que pode te levar ao cielo é crer que existe um Deus de amor que te ama e que enviou seu Filho, Jesus Cristo, para morrer por seus pecados e através de sua morte, você tem o direito de ter vida eterna. Esta é a única crença que pode te salvar. E se você não crê desta maneira, como eu disse agora há pouco, ore ao Senhor e pida a Ele que te ajude a crer desta maneira, a crer em Deus, Criador do céu e da terra, crer em Jesus, Senhor, Salvador absoluto. Outra coisa que dizem, e é uma mentira, a mais grande, todas as religiões contêm o bem e todas levam para o céu. Não é verdade. Não é verdade que todas as religiões que existem no mundo são verdadeiras e levam ao céu. Não é verdade. A palavra de Deus diz que só há um mediador, só há um que pode conectar o homem com Deus, é Jesus Cristo. Existem muitas religiões, muitas e muitas e muitas, e todas elas falam coisas boas, sim, ensina bom comportamento, boas condutas, ensina a ser o bem, ensina a não ter raiva, não ter ódio, ensina a cuidar e ajudar o próximo, mas com o fim de que através de isto você pode lograr vida eterna. E isto não é verdade. Solamente Jesus é que pode nos conectar la puente entre este mundo e Deus. La puente que eu posso cruzar até o céu é Jesus Cristo de Nazaré. Muito bem. Em Hechos capítulo 4, verso 10, diz o seguinte: seja conhecido de vós outros e de todo o povo de Israel que em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, aquele a quem vosotros crucificaste e a quem Deus ressuscitou dentre os mortos, em nome de este que estão diante de vosotros, é que vocês podem ter vida eterna. Pedro predicando a los judíos e Pedro predicando a nós outros hoje, que só existe um nome pelo qual podemos ser salvos. É Jesus Cristo, o Filho de Deus. Jesus Cristo, o Nazareno, aquele que foi crucificado, não somente pelos judíos, mas por todos aqueles que negam a existência de Deus Padre, Deus Filho e Deus Espírito Santo, de todos aqueles que negam e não creem que Deus enviou seu Filho a viver em esta terra em forma de homem, nasceu como todos nós, nasceu do ventre de Maria, não era filho de José, era filho de Deus. A este Jesus que morreu por nós é que pode nos salvar. Não existe outra maneira. Jesus não é apenas uma pessoa que ensina uma verdade. Não, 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 não. É diferente.
Jesus não está ensinando uma verdade. Jesus está dizendo que Ele é a verdade, ou seja, o plano de Deus de resgatar o homem do pecado, resgatar o homem que está caminhando para o inferno, resgatá-lo das profundezas das tenebras para a sua preciosa luz. Este é Jesus, a verdade de Deus. Jesus, quando ele pensou a predicar em esta terra, em Marcos 1:15, ele pensou a predicar assim: arrependam-se de seus pecados e creiam nas buenas novas, ou seja, creiam no evangelho, creiam em mim. Mas tem que haver arrependimento de pecado. Jesus é a própria verdade e não pode ser encontrada em nenhuma outra pessoa ou em outro lugar. Só podemos encontrar esta verdade em Jesus. Jesus é a vida de Deus. Jesus é a fuente verdadeira da vida eterna. Aqueles que recebem a Jesus têm a vida eterna, porque Ele é a vida eterna. E tanto é que em João 1, verso 4, diz assim: nele, ou seja, em Jesus, estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Jesus é a verdade, Jesus é a vida eterna. Em João 11, 25 e 26, o próprio Jesus, hablando, diz o seguinte: disse-lhe Jesus, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim nunca morirá. Crestos em isto? Você crê em isto? Jesus está dizendo que Ele é a ressurreição. Um dia todos nós outros vamos a morrer. E haverá uma ressurreição. Haverá aqueles que vão ressuscitar para a perdição eterna, que é viver a eternidade sem Deus. E aqueles que vão ressuscitar para a vida eterna, que é a eternidade com Deus. Ele é a ressurreição, Ele é a própria vida que pode oferecer a mim. Ainda que esteja morto, você viverá. Bem, seguindo o nosso João 14, verso 7, Jesus diz: se vós outros de fato, de hecho, tivesses me conhecido, terias conhecido também a meu Padre, e desde a hora vós o conhecestes e o vistes. Uau! Uau! Vamos repetir novamente. Jesus está dizendo que se de verdade os discípulos e nós outros tivéssemos conhecido a Jesus, ou através da Escritura hoje, através da Bíblia, ao nós outros mirarmos Jesus, que é a persona de Deus no Hijo, nós outros podemos dizer: eu conosco ao Padre. Sabe por quê? Porque eu vejo, eu miro em Jesus as obras de Deus. Eu miro para Jesus e puedo reconhecer que Jesus é Deus e Deus é Jesus. É incrível. Então, Jesus está falando em este momento de algo difícil de compreender. Se você mira a mim, dizendo aos seus discípulos naquele momento e falando a nós outros hoje, se você mira a mim, se você conhece a mim, eu posso te assegurar que você conhece a Deus. Porque eu estou no Pai e o Padre está em mim.
Jesus está falando da Trinidade, o mistério de los mistérios que nadie pode compreender, interpretar ou entender, é a Santa Trinidade, una sola persona, mas Deus Padre, Deus Hijos e Deus Espírito Santo. Muitos homens sábios, servos do Senhor, intentaram dar uma interpretação sobre o que é Trinidade e nenhum deles lograram, porque é difícil compreender a Trinidade. Como pode Deus Padre, Deus Hijo, Deus Espírito Santo, três pessoas da santidade totalmente diferente, distinta uma da outra, e as três formam uma? É difícil compreensão, é difícil de entendimento. Nós não temos a capacidade em esta vida de compreender este mistério da Trinidade. A palavra Trinidade não aparece na Bíblia, você pode buscar em toda a Bíblia, não existe a palavra Trinidade. As Escrituras definem Deus Todo-Poderoso como sendo o único Deus em três pessoas: Deus Padre, Deus Hijo e Deus Espírito Santo. A Bíblia e o próprio Jesus nos ensinam sobre esta Trinidade, destacando a hora em João 14, o ministério do Consolador, que é através do Espírito Santo. Jesus sempre falou e revelou Deus Padre. Deus é que me enviou. Deus Padre é que me manda a ser isto ou aquilo. Então Jesus está revelando Deus e Ele, seu Hijo. E a hora ele começa a falar sobre o Consolador, e ele começa a falar da terceira persona da Trinidade. Sabe? Muito bem, Jesus se apresenta como sendo Ele mesmo o nosso próprio Consolador, e ao mesmo tempo Jesus diz que Ele, o próprio Espírito Santo, a quem também apresenta como é o Consolador, e que surgiria, apareceria, vendria depois de sua ascensão. E ele diz que este Consolador é o próprio Deus Padre. Jesus, desta maneira, ele cierra o ciclo declarando que ele e Deus são as mesmas pessoas. Quando Jesus está falando, se vocês miram a mim, se vocês veem a mim, vocês seguramente estão vendo o Padre. Em este momento, em João 14, verso 8, Felipe, Tomé, um pouco atrás, interrompeu Jesus dizendo: Senhor, não conhecemos o caminho, como é que vamos seguir-te? Em este momento, Felipe, Tomás, agora Felipe, diz: Senhor, Senhor, quero te falar uma coisa, uma sola coisa, enseña-nos o Padre, e isto é suficiente para nós outros. Uau! A Bíblia está ponendo a palavra de Felipe no plural, e isto é suficiente para nós outros, ou seja, que además de Felipe e mais os outros 9 discípulos, 11 discípulos, ok? Eles queriam que Jesus ensinara é o Padre. Jesus, em este momento, habla com Felipe e seus discípulos. Há tanto tempo estou com vosotros, e vocês não han me conhecido, Felipe. Les digo uma coisa: aquele que vê a mim, vê o Padre. E como pode você dizer: mostra-nos o Padre? Eu creio que nesse momento houve uma certa frustração de Jesus, apesar que ele é onisciente e sabe de todas as coisas.
seus discípulos, através de Felipe, pergunta: Senhor Jesus, já chega de conversação, já chega de tantas coisas, estamos com você há 3 anos e todavia não miramos o Padre. Você habla do Padre, do Padre, do Padre, mas nunca nos has ensinado. Jesus, por favor, enseia-nos o Padre agora, em este momento, e com isto basta, com isto creremos em Ti. É isso que eles estavam dizendo. É isto que eles estavam dizendo a Jesus. E Jesus diz: estou convosco há tanto tempo e todavia vocês não há compreendido, vocês não há entendido que quem vê a mim vê o Padre. E Jesus diz no verso 10: não crês tu que eu estou no Padre e o Padre está em mim? Você não crê em isto? Felipe, Pedro, Juan, Judas, Tomás, Andrés, vocês não creem isto? Vocês não creem que eu estou no Padre e o Padre está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo de minha própria autoridade, mas meu Padre, que habita em mim, realiza suas obras. Ou seja, todos os milagros, todos os sinais que eu tenho feito, eu quero que você sepa e nunca neguei de isto, é Deus que está fazendo estas obras através de mim. Creme, creme vocês, quando eu digo que estou no Padre e que o Padre está em mim, somos uno, eu, Jesus, Hijo de Deus, e Deus Padre, o Todo-Poderoso, somos uno. Quem vê a mim, está vendo ao Padre. Quando você mira as obras que eu estou fazendo, você está mirando a Deus Padre, fazendo estas coisas. Creia em mim quando eu digo que estou no Padre, o Padre está em mim. Se você não crê em mim, pelo menos creia por causa das obras que eu tenho feito. Ou seja, Jesus está dizendo que as obras que ele tem feito, e foram muitas, registradas por Mateus, por Marco, por Lucas e por Juan, as obras que Jesus ha feito demonstra que ele é o Hijo de Deus e que Deus Padre está com ele. Nós outros sabemos que os judeus não creram em Jesus, mesmo mirando todas as obras que eles fizeram. Ressuscitou a Lázaro, deu visão àquele cego de nascença, deu novamente aquele paralítico de mais de 38 anos, deu-lhe vida, ele pôde caminhar e ser águia na vida. E tantos outros milagres, não foram suficientes. Não foram suficientes para que os judeus possam crer. E todos os milagres relatados na Bíblia também não são suficientes para muitos de vocês que estão me escutando, ouvindo, ou vocês que ouviram um outro predicador, ou que han leído a Bíblia. Vocês não logram crer que de verdade Deus ha feito todas estas obras através de Jesus e que ele é o Hijo de Deus. Ele é o caminho, ele é a verdade e ele é a vida. Clamem a Deus por esta fé. Clamem a Deus que abra seus olhos para que você pueda crer em esta verdade. Em verdade, vos asseguro que aquele que crê em mim hará também as obras que eu hago, e outras maiores hará, porque eu vou para meu Padre. E assim, seja que quando vós outros pedirdes alguma coisa em meu nome, eu lo harei, ou eu lhe cumprirei seu desejo, para que desta maneira Deus Padre seja
glorificado no erro. Há muitas confusões quando pessoas leem esse texto que diz: "Eu lhes asseguro que ustedes harão obras maiores do que esta, e tudo que ustedes pedirem ao Padre receberão." Bom? Os temida para quantas orações, quantas petições, você já isso, Deus lá isso, e não se cumpriu. Deus não nos deu, Deus não nos regalou, porque muitas vezes confundimos que tudo que eu pedi ao Padre, Ele vai me dar. Ó Senhor, me ajuda a ser rico e multimilionário. Ó Senhor, me ajuda a ter documentos. Ó Senhor, me ajuda em isto, em isto, em isto, em isto, em isto, em isto. Deus está falando de coisas espirituais. E o Senhor, mais adelante, Ele diz que tudo que pedir, conforme minha vontade, eu lhes darei. É simples de entender isto. As coisas que eu pido ao Padre, que estão relacionadas ao reino de Deus, Ele me ajuda e Ele me dá. É verdade que Deus dá casa, documento, carro, novo trabalho, novas roupas. É verdade. Mas não é sobre isso que Deus está falando. Deus tem dado isto para muitos de nós outros por sua misericórdia, sua graça. Vamos supor que eu tenho um problema com um irmão e necessito que Deus me ajude a reconciliar-me com aquele irmão. Uau! Deus está interessado que eu ronase, que você se acerte, se arregle e volva a amizade que tinha antes com aquela pessoa que está rota nesse momento. Se você pede para Deus que te abra uma porta para predicar, você quer falar do Evangelho para um amigo, um parente, um vecino, seguramente que Deus vai fazer de todo para abrir uma oportunidade para que você possa predicar. Então o Senhor está dizendo que Ele está interessado em cumprir nossas petições, desde que seja de acordo com a vontade de Ele. Muito bem. Se vós pedirdes alguma coisa em meu nome, eu lo farei. Se vós me amais, obedecereis meus mandamentos. Novamente Jesus falando que tudo o que pedimos em nome de Ele, toda oração tem que ser assim, porque Ele disse: "Todo o que pedirdes em meu nome", tu está orando ao Padre, você está alabando ao Senhor, confessando os seus pecados, e você começa a orar, a interceder, a clamar, e no final da oração, tu tem que dizer algo assim: "Senhor, acorda-te que eu estou orando em nome de Jesus, tu Hijo, mi Salvador, e que seja ete a tua vontade." Temos que orar no nome de Jesus. Algumas vezes eu escuto umas pessoas orando, e no final, amém. A Bíblia nos ensina que devemos orar no nome de Jesus, e aqui está Juan falando sobre isso. Juan capítulo 14, verso 14. E Jesus regressa novamente a falar sobre consolação. E eu rogarei ao Padre, verso 16, e Ele vos dará outro abogado, a fim de que esteja com vós outros sempre. Esse abogado na língua grega se diz paracletos ou paráclitos, ou seja, igual a consolador, ou seja, aquele que vai interceder por você, aquele que vai te ajudar, aquele que vai te consolar. Jesus está falando do Espírito Santo, e no verso 17 Ele diz: "O Espírito da verdade." Uau! O Espírito da verdade que o mundo não pode receber porque não vê e não o conhece. Vós o conheceis, porque Ele vive com vós outro
e ele estará dentro de vós outro. Jesus está dizendo do Espírito Santo, que é Deus Padre, Deus Filho e Deus Espírito Santo, que estará conosco e viverá em nós outro. Isto passa no novo nascimento, quando pensamos falar a princípio de nossa prédica, falando que o Espírito Santo de Deus é que vai viver em uno depois do novo nascimento. E Jesus está dizendo consolação. Mira, verso 18. Não vos deixarei órfãos. Não se preocupe. Não vou abandoná-los. Não vou deixá-los solos. Eu regressarei para vós outros. Uau! Que doce! Que doce! Palavra do Senhor Jesus de consuelo. Quando vamos em João capítulo 15, verso 26, que vamos estudar mais adelante, Jesus diz assim: quando venga é o Consolador, que da parte do Padre hei de vos enviar, aquele Espírito de la verdade, que procede do Padre, testificará de mim. João 16, 7 a 11. Todavia vos digo a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não vendrá. Mas se eu for, vos enviarei a vós outro. E quando ele venga, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. E Jesus agora empieça a explicar o que significa isto, que ele há de vos convencer o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Ele diz, do pecado, porque não crê em mim. É um pecado não crer em Jesus como Senhor e Salvador. Da justiça, porque vou para meu Padre, ou seja, eu morri e ressuscitei e fui para o Padre. Ou seja, através da minha morte e através da ressurreição, a justiça foi hecha. Eu tenho poder e autoridade para perdonar pecados. Eu tenho poder para purificá-los de todo pecado e de juízo, porque o príncipe deste mundo já está rusgado. Ou seja, Satanás e seus demônios já estão rusgados, porque Jesus ressuscitou. Oh, irmãos queridos, irmãos queridos, e no verso 19 ele diz, dentro de pouco tempo o mundo não me verá mais, entretanto, vós outros me vereis. Jesus está falando que em pouco tempo ele vai morrer, vai ser crucificado, e os discípulos não poderiam vê-lo, o mundo não poderia vê-lo, mas dentro de pouco vocês me verão novamente. Ele está falando da ressurreição, ele está falando que vai ressuscitar, porque eu vivo e vós outros da mesma forma vivereis. E naquele dia, ou seja, naquele dia que vendrá o Espírito Santo, vocês entenderão que eu estou com o Padre, e vós outros estão em mim, e eu em vós. Uau! Que coisa tremenda e maravilhosa! O Senhor falando, e no verso 21 ele diz, aquele que tem meus mandamentos e os guarda, ou seja, aquele que lê sobre os meus mandamentos, aquele que crê nos mandamentos e me obedece, este é o que me ama. E quais são esses mandamentos? Jesus deu dois novos mandamentos. Ou seja, amarás ao Senhor, tu Deus, de todo o teu coração, de todo o teu entendimento, de toda a tua alma, e amarás ao próximo como a ti mesmo. Queridos, eu confesso que é muito difícil entender e compreender como amar a Deus de todo o meu entendimento, de todas as minhas forças. Ou seja, Deus tem que ser e deve ser o primeiro em minha vida.
de eu devo renunciar à minha vida, de eu devo renunciar às coisas deste mundo, de eu tenho que viver para Deus até o dia em que Ele me chame ou até o dia que Ele regresse. Para que isso ocorra, eu necessito do poder de Deus, através do Espírito Santo que está em mim, está em você, através do novo nascimento, para que Ele me ajude a obedecer os seus mandamentos, por amar a Deus, por amar a Jesus, por amar o Espírito Santo. Deus põe em mim é o desejo de obedecer seus mandamentos. Senhor, Senhor, eu desejo te amar de todo o meu coração, de todo o meu entendimento, de todas as minhas forças. Senhor, eu desejo amar meu próximo como se for a mim mesmo. E Ele está dizendo: aquele que me ama será amado de meu Padre. Uau! Deus Padre ama aquele que ama Jesus e pede a Ele a força, a fé para amá-lo, obedecê-lo e segui-lo, negando-se a si mesmo. E eu lo amarei. E eu, Jesus, lo amarei e me revelarei a Ele. Uau! Uau! Que coisa tremenda! Parece tão difícil de entender e compreender através de minha maneira de pensar e os ter, mas Deus, através do Espírito Santo, pode ensinar a mim, Jonás, e a você esta verdade, que eu amo a Jesus, eu quero obedecer os seus mandamentos, eu não logro por mim mesmo, necessito de uma força sobrenatural do poder de Deus, que é sua graça, e que Ele me ajude a obedecer ao Senhor, a cumprir o seu mandamento. Na força de uno não logramos isto, irmãos. Não podemos lograr. Mas eu desejo pedir ao Padre que me ajude a obedecer seus mandamentos porque eu amo. Ou seja, por amar a Jesus, que morreu por mim, perdonou meus pecados, por amar esse Jesus maravilhoso, por amar a Deus Padre que enviou do seu amor através do Jesus, a sua verdade, eu quero obedecê-lo. Mas eu confesso a vocês, para mim, Jonás, é difícil obedecer a palavra, é difícil obedecer os mandamentos. Eu também tenho que pedir a Deus que me dê graça, dê-me de seu poder para poder obedecer a sua palavra, porque eu desejo que Deus Padre me ame a mim por eu amar a Jesus e obedecê-lo. E eu estou seguro que você deseja a mesma coisa. Verso 22, disse-lhe Judas, não Iscariote: Senhor, de onde vens que se há de manifestar a nós outros e não ao mundo? Jesus contestou e disse: se alguém me ama, Jesus repetindo novamente, guardará, obedecerá minhas palavras, e meu Padre lo amará, e vendremos para ele, ou vendremos em ele, e haremos morada em ele. Interessante que Jesus diz: quem não me ama, quem não ama Jesus, não obedece e não guarda as minhas palavras. João capítulo 14, verso 24. Ora, a palavra que ouviste não é minha, mas é de meu Padre que me enviou a vós outros. Uau! Aquele que me ama, me obedece. Aquele que não me ama, não me obedece. Jesus está falando
em amar o prójimo como a si mesmo, ao ver um irmão na fé passando necessidade, seja física, emocional, espiritual, financeira, e eu tendo os recursos para poder socorrer aquele irmão, e eu não hago nada, algo está errado em minha vida. Porque amar a Jesus, negar-se a si mesmo, é servir, é socorrer a outros que estão em necessidade, por causa do amor de Deus em minha hora, eu desejo a ser as obras do Senhor. Não é que eu estou fazendo obras para ser salvo, mas por causa que eu sou salvo, eu quero fazer as obras do Senhor. Bem, Jesus, ele termina nos hablando de uma fé que somente ele é que pode dar a nós. Somente Jesus é que pode nos ajudar. E ele termina no verso 26, 27. Mas o abogado, ou o consolador, o Espírito Santo, a quem o Padre enviará em meu nome, esse vos ensinará toda a verdade e vos hará acordar-se de tudo do que eu, Jesus, vos ensinei. Dero-me paz. Me paz vos la dou, não vos la dou como o mundo a dá. Não permitas que o vosso coração se preocupe e nem vos derre amedrontar. Bem, em 2 Timóteo 3,16, o Senhor diz assim: ora, o Senhor da paz, ele mesmo, vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. Perdão. Ele vos dará paz em todas as circunstâncias. Filipenses 4, 6 e 7. Não vos andeis ansiosos por coisa alguma. Em tudo seja conhecido delante de Deus vuestras petições, através da oração, através da súplica e através de ações de graça. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará vossos corações e vossas mentes em Cristo Jesus. Oh, irmãos queridos, somente Deus é que pode dar a nós esta fé inabalável, inabalável. Bem, que o Senhor possa bendecir tua vida, que o Senhor possa ter hablado ao seu coração, que ele é o Deus que llena minha vida e tua vida de paz. A paz que excede todo entendimento. O problema todavia não foi resolto. Todavia sigo em tribulação. Todavia posso seguir com o problema e está batendo a porta. Todavia nada foi arreglado. Todavia não tuvo livramento do Senhor. Todavia não tuvo a resposta do Senhor. Mas ele dá uma paz, que a plena certeza e convicção que ele está cuidando de mim. E quem produz isto é o Espírito Santo de Deus, que vive em você e que vive em mim. E nós outros clamamos a ele: Senhor, dá-me do tu paz, porque tu paz é inconfundível e eu la necessito em este momento de tribulação. Padre querido, Padre amado, pedimos ao Senhor que através do teu doce Espírito Santo esteja hablando, Senhor, ao coração de cada um desses meus irmãos, amigos, oyente da palavra, Senhor. Ó Deus poderoso, na minha imperfeição de tentar transmitir a tua palavra, pude ter me equivocado, Senhor, mas o teu Espírito Santo não se equivoca. Que o Senhor lleve a tua palavra
e se cumpra na vida de cada um destes amados o teu propósito, que é salvar vidas, é revelar Jesus como Senhor e Salvador, ó Padre. Nos ajuda a crer em Jesus, a crer na tua palavra e a crer em ti, Senhor. Abre os olhos, Senhor. Abre os ouvidos, ó Padre. Bendiga-nos, ó Padre. Te pedimos humildemente no nome de Jesus. Amém. Queridos, foi um prazer, uma alegria poder estar com os irmãos. E que o Senhor de verdade te bendiga através da ministração, não da minha palavra. Eu sou somente o que transmite a palavra dele. Amém? Deus nos bendiga.